Se abre os olhos e percebe que tudo o que viveu ontem agora é só lembrança e a destruição da sua marca. O motivo do meu sorriso não está mais aqui, mas mesmo assim eu continuo sorrindo por ela. Eu tenho lutado todos os dias para me parecer pelo menos um pouquinho com meu anjo da guarda. Nada mais tem sido como antes, nem mesmo meus sonhos. Sinto tanto a sua falta. O silêncio da sua voz tem me devorado. Sei que não foi escolha sua, mas poderia ter ficado pelo menos mais um minutinho para me dizer novamente que te amo. Queria tocar a sua pele e te ver sorrir de novo, me aquecer no seu abraço. Seus olhos brilhantes não saem da minha mente, embora eu faça questão de não esquecê-los. Tenho tão viva a lembrança do seu sorriso. No seu coração cabia o mundo inteiro e ainda sobrava espaço. Eu só queria dizer que a saudade está me matando. É, já faz um ano que eu não a vejo. Eu queria saber como está aí do lado de cima. Há 7 dias foi seu aniversário. Eu não pude presenteá-la, não podemos comemorar, não tinha motivos para festa. Eu sei o quanto todos têm feito por mim. Agradeço a Deus pela força. Mas quando eu olho para dentro de mim, há um precipício, há cicatrizes, espadas cravadas. Por que que tem que ser assim? Por que que as pessoas que você mais ama são as primeiras a partir? Por quê? Sabe o que eu aprendi com isso tudo? Que não tem tempo exato. O tempo não escolhe a pessoa. Pode ser alguém próximo. Pode ser quem você mais ama na vida. Pode ser você mesmo. O que você tem feito pelo seu grande amor? O que você tem feito por você? O que você tá fazendo agora? Tá sentado? Desistiu de tudo? Pois é, seu relógio biológico, ou o relógio biológico do seu grande amor, não vai esperar o meio-dia, nem a meia-noite, nem as 6 da tarde. É simplesmente para. Não importa se é entre um minuto e outro. Tudo tem um fim. Valorize tudo que você tem. Sei que você já deve ter ouvido milhões de vezes, mas agradeça todos os dias, pelas pequenas coisas, por ter levantado, por poder beber água. Tem gente que não consegue. Pare de reclamar tanto pelo seu cabelo. Tem gente que não tem. Ao invés de olhar tudo que tem de errado em você, agradeça por Deus ter te feito tão perfeito. E agradeça pelas pessoas que você tem e lute por elas. Lute! Lute sempre. Não deixe as oportunidades escaparem entre seus dedos sem fazer nada. Não importa se é um sonho, se é uma pessoa, se é qualquer coisa. Tudo vale a pena, desde que te faça feliz.